Na BR-259 em Aimorés, a Polícia Militar Rodoviária realizou a operação Carga Pesada. Durante a fiscalização, foi verificado que um caminhão transportava uma carga de madeira de cedro australiano com nota fiscal de novembro do ano passado. Na cabine do veículo foi encontrada uma motosserra, sendo que o condutor não possuía a documentação exigida para o transporte do equipamento. Segundo a polícia, o caminhão não estava licenciado e a CNH, a Carteira Nacional de Habilitação do Condutor, estava suspensa. Mas estava tudo errado nesse negócio aí? Ou só eu que entendi? Ô, Jairão, volta lá, deixa eu ler de novo esse negócio aqui. Não, pera aí. 259 em Morés, vamos lá. Aí a polícia parou, a polícia militar rodoviária. Tava com a carga. O caminhão transportava uma carga de madeira. Cedro australiano, com nota fiscal de novembro do ano passado. Tá errado, não tá, Jairão? Tá. Na cabine do veículo foi encontrada uma motosserra. Pode? Pode, se tiver documento. Sendo que o condutor não possuía documentação exigida para o transporte da motosserra. Tá errado. Segundo a polícia, o caminhão não estava licenciado. Pode rodar, Jairão, sem estar licenciado? Não pode. E a CNH, Carteira Nacional de Habilitação do Condutor, estava suspensa. Nossa, Deus do céu. Tá tudo errado, gente. Eu tenho que falar o que aqui? O veículo foi removido junto com a CNH, né? Foram apreendidos naturalmente, né? O homem assinou um TCO, que é um termo circunstancial de ocorrência, e foi liberado. Depois vai ser chamado por desdobramentos, né? Gente, não faz os trem. Nossa, Deus, tudo errado aí. Como é que faz? Ai, meu Deus.